Vamos falar aqui da tese de conclusão de curso de Direitos do estudante da USP, Antônio Isolde Cagliari, que teve como tema a alegada inconstitucionalidade do projeto de lei do deputado Marcelo da Giva, que criminaliza a negação do Holocausto. A tese dele pauta-se na liberdade de expressão, além do que coloca de maneira bastante enfática que a pesquisa científica não pode ser inibida pelo arcabouço jurídico, pelo ordenamento jurídico. Não pode. Realmente, há de se convir que uma lei que proibisse uma conclusão da matemática ou a declaração da lei da gravidade seria uma lei que estaria na contramão do desenvolvimento das ciências, da aquisição de conhecimento, etc. Muito bem, cabe perguntar, realmente essa pretensão, esse projeto de lei, incidiria nessa inconstitucionalidade? A resposta é não. E vamos explicar por quê. Primeiramente, tem que se definir com um fito de diferenciação precisa o que é uma pesquisa científica, o que é uma metodologia científica, o que é uma visão histórica, o que é uma visão da filosofia da história e o que é a simples e leviana suspeita, a aleivosia, a corrupção da verdade apresentada sob as vestes de uma dúvida razoável. E como nós podemos estabelecer essa diferenciação? Bem, nós podemos apelar, primeiramente, à casuística. Mas frise-se que na genética do direito, na dinâmica matricial do direito, está, como muito bem delineado por Miguel Reale, na teoria tridimensional do direito, o fato, o valor e norma. Vamos dar um exemplo. Numa sociedade em que o furto não fosse algo capitulado como crime e as pessoas estivessem constantemente subtraindo as coisas umas das outras, e chegasse um determinado momento em que, saturadas com essa reiterada conduta, as pessoas reclamassem a edição de uma norma, reclamassem que fosse confeccionada uma lei reprimindo esse tipo de conduta. O que teríamos aí? O fato da subtração constante e o valor que aflorou como consensualmente das pessoas, consensualmente só pode ser entre as pessoas, né? Mas que aflora como um incômodo, como uma reprovação dessa conduta, o valor que é o direito de ter a propriedade para si, de conservar essas coisas. Né? E desse valor surge finalmente a norma, o estatuto repressivo, que tem como preceito infuso não furtar. Ou seja, furtar, pena de tal, preceito infuso, não furtar. Muito bem. No caso do Holocausto, o que temos? Um fato constante do revisionismo é a negação de evidências, a falsificação da história e a contraposição a um universo inteiro probatório com minguadas provas do outro lado, e eles querem chamar a isso de revisão. Mas então você estaria querendo qualificar pela casuística, querendo qualificar pelos eventos ocorridos, a função em abstrato da investigação. Seria como você dizer, porque muitos durante anos e durante séculos concluíram pela existência do flogístico ou do éter,
Então está proibido declarar que o éter existe. Não, não é. É uma falsa analogia. Por quê? Porque a declaração de existência do éter, ou do flogístico, na física, ela não obedecia a nenhum propósito subjacente de fundamentação de ideologias circunvizinhas, plenas de ódio, plenas de intolerância, como ocorre com casos revisionistas. Sempre esteve no escopo de toda a empreitada revisionista a amenização do nazismo, a aceitabilidade de teses antissemitas, a profissão de máculas imputadas aos judeus, para enfim mostrar que aquilo que aconteceu não foi tão grave. E não sendo tão grave, pode ser suscitada, sem causar essa repugnância, toda aquela constelação de ideias racistas, preconceituosas, e principalmente deslocar os judeus do centro da vitimação para, com isso, indiretamente, negar um dos fatores mais cruciais na formação do Estado de Israel, que foi a edificação de um Estado que proteja os judeus, que dê aos judeus o direito do exercício de sua nacionalidade. Sobre isso voltaremos a falar daqui a pouquinho. Então, desse fato reiterado no mundo circunstante, com essa corrente oculta, subjacente, que vai embutir dentro do revisionismo à guisa de todo pretexto científico, né? Esse fato plasmou dentro da consciência da humanidade um repúdio tal, né? Um repúdio tal, digamos, não é esse fato do revisionismo, esse fato do Holocausto, esse fato de uma mortandade sem precedentes na história moderna, e da tentativa de industrializar, de aniquilar um povo inteiro que não opunha resistência militar alguma, com base no puro preconceito, esse fato gerou um repúdio tão grande que a memória disso, inclusive para que não se repita e para que tenha uma função instrutória, profilática, esse fato gerou tamanha repugnância na humanidade que a memória desse fato tem que ser protegida. Só podendo ser questionada com um cabedal de evidências muito forte, muito estupefaciente, muito exauriente da questão, que realmente venha dar uma visão completamente diferente. Por exemplo, ninguém coloca em dúvida que houve a Revolução Francesa. Ninguém coloca em dúvida que existiu a Revolução Russa. Ninguém coloca em dúvida que Kennedy foi assassinado. Como muito bem observou um professor em crítica a esse estudante, né? E é que a revisão histórica não se faz colocando em dúvida fatos cuja evidência é consolidada, mas sim quanto às motivações, às causas desencadeadoras. Você vai ter, inclusive, visões filosóficas da história, como por exemplo de Hegel, falava que a história sucede em tríades dialéticas, em que o espírito de época conduz à idade do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Aliás, sobre Hegel é uma coisa muito cômica, né? Porque a idade do Pai teria sido a idade da, seria sido na Índia, o desenvolvimento do Oriente, Brahma. A idade do Filho, Vishnu, teria sido o Cristo, né? Teria sido o Ocidente. Não, no Ocidente agora com a vinda do Filho, do Cristo. E finalmente, a idade do Espírito Santo teriam sido os alemães. Essa é a parte cômica que por aí você já vem com o preconceito, da onde que emerge esse ufanismo que levou aos acontecimentos da Alemanha entre 33 e 45, né? O nazismo, né? Porque havia já isso. Então, quando você vê Heidegger falar que filosofar só em alemão, você vê que esse auto-enaltecimento da cultura alemã teve uma consequência nefasta em outros aspectos, né? E que não é preciso aqui eu
descrevi aos ilustrados, porque já é evidente, né, o que foi a Segunda Guerra e toda a doutrina que adveio do nazismo. Mas é só para ver os precedentes culturais disso. Mas continuando, você vai ter um método histórico, uma visão sobre a história, como de Santo Agostinho, que, por exemplo, falava que Deus tem um plano para o homem através da história. Ou seja, a história seria apenas o que acontece segundo uma meta divina. Né? Você vai ter, por outro lado, ao contrário, se despindo de toda metafísica, e por isso é considerado uma filiação direta de Hegel, só que transpondo o método dialético da sucessão de tese, antítese, síntese, que viria dentro de uma metafísica condutora da história. Você vai ter em Marx um materialismo dialético, ou seja, existe uma tese, antítese, síntese, que vão se sucedendo, que vai sucedendo continuamente, né, dentro da luta de classes. Aí seria Marx. Muito bem, todas essas visões filosóficas, ou os métodos históricos, que seria o positivismo, ou então a ideia de que se tem que relacionar, além dos fatos históricos, as mentalidades da época, e vários enfoques históricos de análise, né, dos acontecimentos, tudo isso pode perfeitamente ser aplicado a critério de cada investigador, e pode ser dilucidado, pode se dilucidar os fatos da história por isso, mas não pela falsificação de fatos evidentes. Ou, se houver contestação desses fatos, que sejam da forma mais idônea, honesta intelectualmente e sem nenhuma intenção subjacente. Evidentemente que não é escritor que escreva sem engajamento, é muito difícil acontecer isso. Mas dentro desse engajamento, esse engajamento deve estar viabilizado com argumentos factíveis, com argumentos sólidos que se comprovem dentro de uma lógica consistente, né, que leve à confirmação das premissas, né? O que é o argumento? O argumento é um conjunto de premissas conectadas entre si que levam a uma conclusão. Isso é um argumento. Ou tudo aquilo que permite concluir algo. Não é a insinuação. Quer dizer, a insinuação pode vir em forma de argumento, um argumento que seja verificável, que seja verificável segundo uma apreciação lógica, para que se conclua se ele é válido ou não, né? E logicamente, né, quando o somatório desses argumentos revela um monte de imposturas, de inverdades, todas a um serviço surretício que serve aos propósitos, serviu aos propósitos do racismo, ou da amenização daquilo que é o emblema do maior mal, um dos maiores males que existiu na humanidade, né? Sempre que vier a coisa assim, isso não deve ser acatado como uma tese científica, não deve ser acatado como nada, e simplesmente a projeção de uma suspeita de forma desonesta e falsária. Apenas como exemplo, vamos citar aqui alguns argumentos que os revisionistas sempre ignoram, né? Por exemplo, quando se trata de uma linguagem direta, quando eles não têm o que contestar, ou eles silenciam, ou eles querem remeter isso a apenas uma intenção programática que não foi realizada, ou algo simbólico. Já quando se trata, por exemplo, de alguns antissemitas muito afins a esse tipo de tese, de falar da intenção dos judeus e com isso se comprometer assim com alguma teoria conspiracionista clássica contra os judeus, aí eles pegam partes do Velho Testamento, uma coisa que algum rabino disse no Talmud, dentro daquele firmamento de coisas maravilhosas que o Talmud tem, pega uma frasezinha ou outra, ah, então é isso aqui que guia os judeus. Ou então interpretam a linguagem do Velho Testamento, que é notadamente simbólica, que é totalmente diferente de uma narrativa moderna, né? E querem interpretar literalmente aquilo, dizer que os judeus têm uma intenção de dominação e tudo. E, é claro, apartar desse conjunto de
ensinamentos na escritura, todo o legado ético que o judaísmo deu, todo o legado ético do judaísmo ao mundo, das leis mosaicas, dos mandamentos, e que simplesmente fundaram a civilização moderna junto com o cristianismo, né? Por isso se chama civilização judaico-cristã. O que Cristo fez foi reprojetar aquilo que estava no judaísmo com uma linguagem do amor. Se antes havia a linguagem da lei, a lei divina, depois veio a linguagem do amor, mas que já estava imbricada dentro do judaísmo, né? Amai uns aos outros, amai a todos como a ti mesmo, né? Então todo esse arcabouço moral já estava presente no judaísmo e foi isso que fez o mundo. Então se deve julgar o judaísmo pelo que produziu de valor na moral, por aquilo que trouxe a civilização, e não pensar passagens notadamente simbólicas, prenhes de um sentido, às vezes hierático, outras vezes psicológico, para pegar aquilo literalmente. Então, quando eles fazem contra, quando se trata de falar contra os judeus, há tudo isso. Mas quando é uma linguagem direta de um documento, uma declaração de algum nazista, um documento que prova a intenção de extermínio, aí não, eles querem dizer não, não foi bem isso. Um exemplo de Himmler, né? Isso aqui, palavras literais de Himmler, que foram encontradas nos discursos secretos, né? Tudo documentado. Fizeram-nos a seguinte pergunta: o que faremos com as mulheres e as crianças? Tomei uma decisão, encontrei a solução óbvia. Não me sentia no direito de exterminar os homens, de o que quiserem matá-los ou mandar matá-los, e deixar as crianças crescerem, pois se vingariam em nossas crianças e nossos descendentes. Tive de tomar a séria decisão de fazer esse povo, com que esse povo desaparecesse da terra. Mais claro do que isso? Vamos à outra. Do Himmler também, né? É claro, quando ele escreveu isso, ele achava que ele ia ganhar a guerra. Nunca achava que isso aí ia virar um documento de condenação. Um documento próprio, instrumental condenação, né? Do nazismo. Himmler dizendo de novo, né? Quando fui obrigado a dar numa aldeia a ordem de marchar contra os partisãs e comissários judeus, digo isso diante deste auditório e minhas palavras destino-se exclusivamente a ele, dei sistematicamente a ordem de matar também as mulheres e os filhos desses partisãs e desses comissários. Tem também ainda o que está no diário de Goebbels, né? Na página relativa a 13 de maio de 43. A única solução para os povos modernos é exterminar os judeus. Calma, tem tanta coisa aqui. Nada disso é respondido pelos revisionistas, claro, porque não tem o que responder, né? Por exemplo, há uma negativa. Um dos avatares do revisionismo é negar a existência das câmaras de gás. Pese as centenas, os milhares de depoimentos e outras evidências, eles sempre pegam um texto, um pequeno opúsculo, uma pequena declaração, e querem colocar isso aí como a prova que infirma todo o cabedal de evidências existentes. Como eu já disse aqui várias vezes, né? Então, por exemplo, foram encontrados documentos do Sonderkommando, que eram aqueles grupamentos que faziam a execução nas câmaras de gás, né? E que atestam claramente como se fazia a execução nas câmaras de gás, né? Sobre esses documentos, simplesmente, o que é que responde os revisionistas? Não, isso é falso. É falso, ou seja, tentam desqualificar sem o conseguir, né? Um desses documentos está no. É de um sobrevivente do Sonderkommando, Paisovic, reproduzido por L. Poliakov, né? E um testemunho mais detalhado de Philipp Müller, que era do Sonderkommando. Isso aí aparece no filme do Lasman, na Shoah, né? Que se deu a palavra ao sobrevivente. Farrison, que é um dos. Digamos, é o.
o príncipe do revisionismo, tenta desqualificar isso sem o conseguir. Claro, a única coisa que ele fala é que é falso, não pode. Todo revisionista fala isso. Isso aí não pode ser acreditado, porque se trata de um documento de um sobrevivente, hoje apenas um guarda da SS. Agora, quando se trata de alguma coisa deles, em muito menor escala, aquilo vira uma prova granítica. Isso aí é uma piada, né? Isso aí é uma piada. Podemos ver aqui também. Declarações de Eichmann. O mundo inteiro assistiu ao julgamento do Eichmann. Foi, acho que ela já tinha televisão. Ele recebeu todas as garantias, mas querem dizer, não, Eichmann foi obrigado. Como se tivesse sido espancado. Olha, vocês acham que Israel se exporia a isso, vendo que os olhos do mundo inteiro, a vitrine do, era uma vitrine da democracia e da justiça para o mundo inteiro, você acha que Eichmann seria espancado, coagido? É ridículo, não tem nenhum fundamento. Então, olha aqui, por exemplo, o que Eichmann falou. Em meados do verão de 41, Heydrich, que era aquele que estava logo abaixo do Himmler, né, pediu-me que fosse vê-lo. O Führer ordenou que suprimíssemos os judeus. Bom, mais uma coisa. Isso aí eu estou falando porque eu não vou pegar todos os documentos que se encontrou em Nuremberg. Documentos assim que estão todos arquivados, todos com centenas de depoimentos, ordens assinadas. Isso tudo é fácil você fazer uma generalização negacionista, né? Vamos continuar, porque isso aqui chega a ser impressionante, né? Impressionante. Por exemplo, uma das teses principais do Farrison era o depoimento de um médico nazista que era da SS e que participou dos campos, chamado Kerner, né? Ele tenta colocar nas palavras de Kerner a ideia de que a mortandade nos campos era por tifo. Para começar, né? Quando você fala em campo de concentração, em confinamento de crianças, mulheres que não tiveram nenhuma posição política neles, isso por si só já se mostra de onda, não há o que desculpar. Ah, que foram só 4 milhões de judeus, foram 3 milhões de judeus, isso é outra baboseira, que se fosse 100 mil judeus, só 10 mil judeus, já era suficiente. Não, mas essa escala universal preocupa muito os revisionistas, né? Porque eles sabem que aquilo ali se torna intolerável, né? Mas isso como se o racismo e todos os termínios já embrionários na própria obra do Mein Kampf, do Hitler, e as leis do Nuremberg, toda a sorte de estratificação racial, onde os judeus apareceriam como sub-humanos, e logo abaixo dos russos, né, que foram outros que sofreram enormemente no extermínio, né, isso tudo por si só já evidencia a impossibilidade de se ter como uma ideologia, uma simples ideologia política a mais, uma simples corrente, de se aceitar qualquer coisa que vem do nazismo, qualquer coisa. Até mesmo aquelas coisas que podem estar presentes em outras práticas governamentais, né? Não é o fato de que o nazismo possa ter, em algum ponto, acertado burocraticamente na administração de qualquer problema econômico que vai fazer dele uma verdade, como pretendem eles, uns imbecis, né? Por exemplo, há um documento de um empresário, né? Um telegrama de 42, e é redigido com base em informações comunicadas por um industrial alemão. Esse telegrama, ele conversa que no quartel-general do Führer visa se reunir todos os deuses para serem exterminados de uma só vez. Claro, não há aqui o uso de uma bomba atômica. Não há outro, porque nem os nazistas, graças a Deus, tinham essa tecnologia, não há nada. Mas o que quer dizer exterminar todos de uma só vez? Concentrá-los, essa ideia de concentração, né? Reunir todos de uma só vez, né? E exterminar assim, uma vasta quantidade, né? Se possível, reunir todos eles num campo e exterminá-los todos de uma vez. Essa é a propósito, claro. Por exemplo, esse documento aqui, todos esses documentos aqui estão completamente indexados, devidamente guardados, né? Vamos ver aqui, temos mais, né? Tem um documento de um protestante que sofreu nos campos de concentração chamado Halter, né?
que o Vicky Holter declara. Ele descreve todo o procedimento das câmaras de gás. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Charles Holter, deportado em Buchenwald, que nunca viu câmaras de gás e que declarou a respeito, né? Ou seja, dizem os analistas que nunca viu isso. Quando se tratava de extermínio, a automatização abundava literalmente. O extermínio exigia uma industrialização especial, pois era necessário executá-lo com rapidez. As câmaras de gás satisfaziam essa necessidade de várias formas. Algumas de gosto refinado eram sustentadas por pilares da matéria porosa, dentro dos quais o gás se formava, para em seguida atravessar suas paredes. A estrutura das outras era mais simples, mas todas apresentavam um aspecto suntuoso. Era fácil perceber que os arquitetos haviam concebido com prazer, com toda a atenção, com todos os recursos de seu senso estético. Mais depoimento. Mas isso aí é apenas exemplificativo, senão eu teria que ter acesso a todos os autos do Nuremberg para coligir ali todos os depoimentos, tudo aquilo que já tem naquele documentário feito pelo Spielberg, que ele gravou o depoimento de todos os sobreviventes do Holocausto. São horas e horas e horas de depoimento. Não há uma família judaica, uma família judia que não tem um parente morto. Por exemplo, meus bisavós todos morreram na Grécia, nos campos de concentração. Não há, houve um sobrevivente que veio parar aqui na casa da minha mãe, um primo dela, com as marcas dos campos de concentração. Conheci aqui um sobrevivente do gueto de Varsóvia, né, famoso, até já deu vários depoimentos no mundo inteiro, né, um sobrevivente do combate. Inclusive, eles tentam falsificar a história do combate do gueto de Varsóvia, dizer que não aconteceu, quando há fartos documentos provando também. Por exemplo, em Auschwitz, há um documento, né, que confirmou todas as declarações, e foi descoberta posterior, né? Um telegrama enviado de Auschwitz à Administração Econômica Central nos campos de Oranienburg, em 8 de março de 1943. O documento enumera vários comboios, com o seguinte: transportes de Breslau a 5 de 3 de 1943, total 1.405 judeus, para o trabalho 406 homens. E 190 mulheres foram submetidas ao tratamento especial. Soderkommando, é uma expressão alemã, 125 homens e 684 mulheres e crianças. Qual era o tratamento especial? O débil mental não sei se é o Racinier ou se é o Fares, essa cambada de revisionistas, aos quais se pretende conotar de científico o trabalho. Diz que esse tratamento especial era o envio deles para o hospital, para o tratamento. Não se sabe dizer o que aconteceu com esses homens, com milhares de pessoas. Eu estou rindo, uma coisa tétrica, funesta, mas eu estou rindo do disparate, né? Que consiste esse tipo de alegação, em que consiste isso? Então, nunca, qual era o destino? Nunca se soube o que aconteceu com essas pessoas e nunca vai se saber. Por quê? Evidentemente, o tratamento especial era as câmaras de gás, né? Primo Levi, que é um italiano, ele descreve também isso, um outro que. Ele declara, partiu, ele fala o seguinte: partiu a 22 de fevereiro de 1944 um trem com 650 deportados. A chegada em Auschwitz, uma dezena de SS, a indiferente interrogava os recém-chegados. Qual a idade? Boa saúde? Doente? Indicavam duas direções, em menos de 10 minutos. Nós, os homens, com boa saúde, fomos reagrupados. Não conseguimos descobrir o que aconteceu com as mulheres e crianças e velhos naquele momento, nem imediatamente depois. Foram pura e simplesmente engolidos pela noite. É o Primo Levi, ele que logo ele ia aprender, né, como eram as coisas, e depois declara: os outros iam para câmaras de gás. É sempre essa incapacidade absoluta, né, absoluta, de dizer o que aconteceu com as pessoas, o que era um tratamento especial. A mesma coisa se aplica à declaração do Kramer, né? Antes dele começar a falar em linguagem codificada,
quando a gente estava chegando a trabalhar em Auschwitz, esse canalha, desse Kramer, né, que era um médico nazista. Aliás, a classe médica foi a classe que mais participou no sistema de purificação da raça, né? A classe que mais hipotecou seus conhecimentos a serviço do nazismo, né? Isso é bem documentado também, né? Chegava-se na Alemanha a se ter medo de ir ao médico, porque ele poderia declarar que havia alguma deficiência racial e mandar esterilizar a pessoa, né? Eles se transformaram em fiscais a serviço do Estado, fiscais de pessoas, né? Então a classe médica mostrou aí toda o que acontece quando a moral não está em paridade com o conhecimento, né, científico. Como pode a ciência ser pervertida? Aquilo que Churchill falava, né? Que agora o mundo estava vivendo sob as luzes de uma ciência pervertida. E, de fato, né, uma coisa de uma imoralidade completa, né? Então, o que se diz? O que Kramer declara? Quando fui me registrar no estabelecimento do sapateiro Greenwich, vi um panfleto do Partido Socialista da Alemanha e a ele endereçado, onde se enfatizava que já liquidáramos 2 milhões de judeus por balas ou gás. 2 milhões de judeus. Contra isso, nada, né? Ou seja, nunca os revisionistas explicam o que era o tratamento especial constatado em vários documentos, em vários testemunhos. Outra constante, né? Quando eles tentam manejar os números, né? Ferrison, que é talvez o, digamos assim, o patriarca do revisionismo, né? Ele tenta fazer as contas. E ele chega à conclusão que haviam 3.268.471 judeus que foram pretensamente exterminados por Hitler, mas que na verdade sobreviveram à guerra. Só que o interessante é que ele diz depois: ora, se eles não estão mais na Europa ou em Israel, esses 3 milhões, né, devem estar em algum lugar junto com sua descendência. Ou seja, eles devem estar em Marte, eles devem estar em Vênus, né? Eles foram deportados para alguma esfera astral, né? Algum mundo acima do mundo lunar, né? Ou sublunar, entre a Terra e a Lua. Nós não sabemos onde está. Esse aí é o tipo de argumento. Então, por aqui você já pode aquilatar a diferença entre a mera suspeita, a aleivosia, para ferir de morte, para tentar ferir de morte uma memória que é cara à humanidade, como fundante da devida cautela para alguma atrocidade dessas, né? E a pesquisa científica, a diferença entre isso. E por isso sim que esse fato representado por esse tipo de procedimento deve ser duramente reprimido, deve sim estar no Estatuto Repressivo, compatibiliza-se com o objetivo da nossa Constituição, que é o repúdio ao racismo. E esse tipo de pesquisa, ele subliminarmente ele vem calçar o racismo ou torná-lo mais amenizado, né? Dentro desse universo de alegações revisionistas, há uma que é uma comédia sinistra, né? Que é a alegação de que Hitler fez o que fez porque o Partido Sionista em 1933 declarou guerra à Alemanha. Olha, para começar, o Partido Sionista não tinha expressão nenhuma. Ele foi fundado por Theodor Herzl, judeus diasporados, já assimilados, que se achavam assimilados à Europa, mesmo depois de todas as perseguições havidas em séculos de 2000 de cristianismo, mas se achavam já assimilados e agora na era moderna, com o advento dos direitos humanos, das democracias, achavam que estavam escudados contra qualquer coisa, né? Tiveram uma infeliz surpresa de ver que não. Não tinha interesse nenhum em Israel, ir para Israel. Havia apenas pequenas comunidades que iam comprando terras ali, inclusive se uniram aos árabes para tentar combater a dominação inglesa. Aliás, ainda é conhecido, né, a vinda do Mufti de Jerusalém a Berlim, tentar conseguir apoio dos nazistas contra os ingleses. E nesse ponto ele fez um massacre de 500 judeus na Palestina, né? Ou seja, quando se diz que os judeus começaram a hostilidade, os judeus fazendo terrorismo, quem fez o primeiro massacre foi o Mufti de Jerusalém na Palestina, matando mais de 500 judeus. Isso foi em 1936, eu acho, né?
Então é bom nos lembrarmos desse fato. Agora, voltando ao caso, ninguém conhecia o Partido Sionista. O Partido Sionista só ganhou força. O partido, o movimento sionista só ganhou força depois do Holocausto, onde o judeu disse: agora, nunca mais. Vamos criar uma terra, e tem que ser a terra da nossa identidade, a terra onde exerçam o seu direito como nação, a nação politicamente organizada sendo o Estado, sobre um território, um ordenamento jurídico, né, sobre o qual não se encima nenhum outro, que é a soberania. Vamos criar o nosso Estado. É um Estado étnico, sim, é um Estado dos judeus, para que nunca mais possa haver, para os judeus, este tipo de conduta. Nunca mais possa haver contra os judeus esse tipo de ataque. E por isso Israel foi formado. Antes disso não acontecia nada. Os judeus não se movimentavam para voltar a Israel. Inclusive achavam que Israel só poderia vir mediante a via messiânica. Inclusive isso é usado também pelos revisionistas para dizer que Israel é uma, pelos antissemitas de Europa, que Israel é uma adulteração das próprias escrituras, falsamente querendo se emanar de ortodoxos judeus que falavam contra Israel. Tudo isso é uma esfera de mentiras que não pode ser, de jeito nenhum, deslocada para o campo da ciência, para o campo da apreciação de causas e efeitos e de fenômenos próprios de uma ciência. Isso é simplesmente falsificação. É algo que tem que ser realmente reprimido com toda a veemência, né? Essa tese do estudante, ele não é jurista, não se pode dizer que é um jurista, apenas um estudante, não é nada. Um jurista é uma coisa que importa, um conhecimento que congrega. Para ser jurista, tem que congregar o conhecimento de várias ciências, né? Tanto as normativas e até as causais explicativas, né? Hoje em dia, se fala jurista para qualquer escrevinhador por aí, o ser juiz não é ser jurista, não é ser jurista, ser promotor, ser advogado, nada disso. É simplesmente operar com direito, exercer na prática direito. Ser jurista é conglobar um conhecimento muito maior para que se possa equacionar a realidade justamente, né? E na tese desse estudante, é claro que ele não contempla o julgado, o julgamento do STF condenando o dono da editora Revisão, que era outro revisionista aqui que falava as mesmas coisas que esse revisionista coisa, e editou várias obras antissemitas, né? E o que foi? Que decidiu o STF? Que na conidência entre a liberdade de expressão e a dignidade humana, que são dois princípios fundamentais, né, inconcessíveis, que na conidência entre esses dois deve prevalecer a segunda, a dignidade humana. E cabe à lei, sim, reprimir o uso da liberdade de expressão para impor uma capite diminuta sobre qualquer ser humano, para impor uma depreciação de uma comunidade, para impor qualquer tipo de adjetivação negativa que venha a recair sobre alguém unicamente por fazer parte de um grupo étnico, de uma comunidade, de uma raça, qualquer coisa. Então, essa bandeira da liberdade de expressão é uma bandeira que as pessoas superficiais sempre se deixam seduzir por ela, né? Mas ou pessoas com desconhecimento, liberdade de expressão, liberdade de expressão. Não, essa liberdade de expressão encontra freios na própria lei, até nos crimes contra a honra. Ou seja, se você calunia, difama alguém, você usou da sua liberdade de expressão, mas não quer dizer que você não vá depois sofrer as penalidades. E alguns dizem: ah, então tem que se esperar a vulneração da lei, né? Conforme aquela frase, as leis são como as virgens, né? Só fazem efeitos depois que violadas. Não, você pode ter, você tem justamente um estatuto repressivo para coibir preventivamente esse tipo de conduta. Justamente a função da lei é ser exemplificativa, justamente para que os homens se contenham. Se todos estivéssemos matando, dando tiro aqui uns nos outros, para depois sermos processados, não adiantaria a lei. Adiantaria para reprimir, mas as vítimas estariam aí. Então o estatuto repressivo serve a coibir preventivamente, a regrar, a manter os homens coercitivamente
dentro de normas de convivências mínimas para a existência da sociedade e para o desenvolvimento do ser humano. Então, se encabe perfeitamente isso, a tese, ela não passa de uma miragem, da pseudociência, querendo ganhar, né, de uma miragem da defesa da pseudociência, querendo ganhar foro de cientificidade. É uma besteira, uma coisa que passou pelos examinadores da UFSP, porque não conseguiram ver o que estava potencialmente embutido nisso, o desdobramento disso, e não conseguiram ver porque lhes faltava conhecimento. Eu não admito isso sobre o professor Bottino, que não, ele manteve-se unicamente dentro dos institutos jurídicos. Não, o que falta é cultura. Porque uma pessoa com mínima cultura para averiguar, deveria saber averiguar isso aí, né? Pode ter a tese de doutorado que tem esse professor, pode ter todo o renome que tem. É o que eu digo, da separação entre os juristas e os operadores de direito. Um jurista tem que ser uma coisa muito maior e ter a capacidade de detectar dentro das diversas correntes de pensamento que a eles chegam, aquilo que pode ser tomado para constituir uma argumentação científica. Tem que ver os desdobramentos de tudo, tem que ver a correlação entre as teses apresentadas e o tecido da realidade. Não, isso aí não. Isso aí. Por que foi publicado em Portugal a tese? É simples. Minha aventura é dizer que ninguém a quis publicar aqui, por razões evidentes. Não sei, posso estar errado. Há de se investigar até essa editora de Portugal. Que tipo de livros publica e tudo mais. Pense você, sendo um editor, chega uma tese aqui que advoga a licitude do revisionismo, e quando você começa a refletir e se coloca perante a casuística, perante os fatos históricos que estão relacionados com o revisionismo, você não vai querer publicar uma porcaria dessas, né? Ou seja, o garoto não tem a dimensão de um jurista, não tem essa estatura, não tem nada. É apenas uma redundância da provocação. Você pode chegar a várias conclusões pela negativa de fatos que não se explicam segundo o utilitarismo. Por que, por exemplo, como diz o Nackert, né, por que o canibalismo existiria? Se ele não servia uma causa econômica, não servia uma causa da alimentação das tribos, então, logicamente, se não se justifica por isso, então não existe. Não, isso aí não é ciência. Isso aí é uma deformação da realidade por uma tese que de científico não tem nada. E com isso eu finalizo aqui a minha análise desse disparate e dessa vergonha que é para a Universidade de São Paulo ter aprovado uma concepção transviada como essa. Obrigado, até logo.